Ok. Estamos live com a câmera 2. Vitor, enquadra-me. Sem face? Vitor, enquadra, câmera 1. Desculpa. Com face? Tá. Vitor? Alguém está... Está a ouvir? Yeah, no problem, my friend. Vai, 3, 2, 1, estás live, câmera 1. Câmera 2 está live. Vitor, enquadra-melas. Isso. Vou passar para ti em 3, 2, 3, 2, 1. É para o Cândido, vai meter a cabeça no cu. 3, 2, 1. Estás live, Vitor. Alcides. Vai-me a ela, cara dela. Assim. 3. Vais abrindo. 3, 2, 1. Estás live. Um bocado mais rápido. Isso. Câmera 1 está live. Alcides, chega mais para a tua esquerda. Para a tua direita. A câmara. As rodas. Tudo. Ok, mantém assim. Estás live. Vitor, chega mais para a tua esquerda. Rodas. Ok? Assim. Corta a parte branca que está ali no canto. Isso. Estás live. Câmara 2 está live, porra, preciso de um plano da câmara do piano. Câmara 2 vai estar live. Câmara 1 está live.
Número 2 está live. Câmara 1 está live. Mantém câmara 1. Câmara 2 está live. Vamos ativar um bocado isto quando eu acabar de montar esta terceira câmara, ok? Câmara 3 está live. Bora, Alcides, vamos começar aí a dar públicos e coisas assim, passagens grandes. Faz lá esse plano. Mais rápido. Ok, vamos repetir. Três, dois, um, estás live. Câmara 1 está live. Isso tem que ser mais devagar, também tem, não vai assim tão rápido. Isso. Estás lá e foda-se. Câmara 3 está live. Deixa estar. Vamos começar lá outra vez.
Onde ela começar a tocar. Estás live, Alcides. Encosta ao lado esquerdo. Câmara 3 está live. Vai já às mãos da outra. Às mãos. Ao piano, ao piano, ao piano, ao piano. Esquece. Estás live, Vitor. Vai fechando, vai fechando. Zoom in, zoom in. Estás live. Se câmera 1 está live, paras e disparas, é o quê? Câmara 3 está live. Câmara 2 está live. Câmara 1, prepara. 3, 2, 1. Câmara 3 está live. Câmara 1 está live. Se mandei aqui um salto, não te vi chegar. Ah, pois é. Chamas podem chegar à Vila de Mação nas próximas horas. Câmara 2 está live. Isso, Vitor, vamos fazer um zoom out. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, Vitor, vai lá, Vitor, vai lá, Vitor. A rapariga.
Tô. Assim. 3, 2, 1. Estás live. Vai abrindo. Assis, vai à câmara do Vitor e vê isto. Vê o plano que ele está a fazer. Isso. Câmara 3 está live. Alcides, vai ali logo à fundação ver coisa. Desculpa. Tá bem. Alcides, vais abrir. 3, 2, 1. Estás live. Isso, Alcides, vai. Sem stress, sem medos. Mais devagar, não estamos com pressa. Temos que ficar cá até às 9. Isso. Parou e encosta mais. Agora não encostes, nem encostes, mantém como está. Câmara 1 está live. Alcides? Abre todo o teu plano. Alcides, vais apanhar o vestido desde os pés até ao violino. Alcides! Percebeste? Pronto. Levanta agora. Ok, vais fazer novamente. Mais uma vez. Vai! Tu a partir daqui do meio da cintura começas a ir muito rápido. Tem que ir sempre à mesma altura. Outra vez. 3, 2, 1, estás live. Isso, parou aí. Epá. Isso. Câmara 1 está live. Alcides, dá-me outra coisa. Dá-me público, dá-me qualquer coisa a assistir, pá. Isso aí é um tripé. Tu podes mover o tripé, podes mexê-lo baixo, cima, ao lado. Não. Estou fora dessa exposição. E as pessoas também já estão fora dessa exposição. Assim, parou. 3, 2, 1. Estás live. Vitor, estás live outra vez. Boa, Alcides. Perdão. Pão connosco. Não, que esquece. Não vais fazer repetir a mesma coisa. Perdão. Pão connosco. Então, estás-te a passar. Não é bom, por acaso é bom. Que de manhã quentinho deve ser uma coisa nossa. Quase que me distraía com minha voz. Fogo. Estou jantado. Ah não, que eu tenho lá as perninhas assim, para meter no forno. As perninhas de frango no forno. Coxas, não é perna? Com batatinha. Câmara 2. Câmara 2 está live.
Olha, dá-me só a mão, mesmo só a mão, Vitor. Só a mão, a mão, a mão, a mão. Isso é o máximo de zoom-in que dá? Ok, já percebi, já. 3, 2, 1, vamos só dar este detalhe. Estás live? Câmara 2 está live. Boa, podes abrir. Vitor? Terra? Podes abrir, Vitor. Vai abrindo, vai abrindo, vai abrindo, vai abrindo. O Vitor não está a ouvir. Tá. Estás live, Vitor. Câmara 3 está live. Alcides, vira lá para o outro lado direito, para a rua mesmo. Ah, ok. O António Cetéria. Calma, foi, vais aonde, pá? Vais aonde? Volta lá. Faz lá uma panorâmica até aos artistas. Apanhamos os quadros aí do mano. Agora vai fechando. Olha, vais praticando. Câmara 1 está live. Alcides, vai fechando. Fechando. Close. Seu Silman, mano, teu. Estás live, Alcides. Eu prefiro não te dizer que estás live, que tu não fazes badano. Oi? Quem é que tocou? Quem é que está a tocar na minha câmera agora? Quem é que é o culpado de qualquer desculpa que me vais dar? Câmara 2 está live. Câmara 1, desculpa. Vai lá dar as mãozinhas assim como ela está a dar ali no coiso. Isto chama-se pizzicato. Tumba. Câmara 2, está live. Ui, que ela está a ter espasmos. Câmara 1 está live. Mafando. Vai abrindo. Estás live, Alcides. Alessios. Três está live. Dois está live. O dois já faz badum. Olha, Alcides, tenho um exercício num TPC para ti, para o próximo evento, que é Elite Piano, sexta-feira. Vais para casa e vais ver concertos no YouTube. E vais prestar atenção aos planos. Está bem? Caralho, estás live, meu? Ai, Alcides, Alcides, câmara 3 está live. Eu acho que ele contigo vai fazer as coisas bem. Eu sei que sou muito perfeccionista. Câmara 2 está live. Estás live, Alcides.
Câmara 3, está live. Anda plano, este Câmara 3 está muito forte. Este gajo do Câmara 3 é muito bom. Câmara 2, está 1, está live. O Câmara 3 é muito bom, olha ali, anda plano. Está ali uma rule of third, my god. Esse gajo é muito bom. Onde é que está a câmera? Está aqui ao lado do bar. Ao lado do bar? Ah! É o único plano que eu consegui apanhar com o piano. Vai, Alcides, vai fechando, vai fechando. Apanhar até a bomba, vai fechando, devagar. Ao ritmo da... Tum, tum, tum. Esquece, já acabou, já não é preciso, obrigado. Estás-me a ouvir bem? Eu não te ouço certamente. Pronto, já percebi que tu não me estás a ouvir. Câmara 3 está live. Dois está live. Um está live. Mas isto são estudantes da onde? São estudantes da onde? Conservatório de cá. É? Pode ser. Dois, está live. Boa, pá. Estás a fazer um plano. Um plano? Um plano. Opa. Câmara 1. 1. Vai dar atenção, câmara 1. Câmara 1 está live. Dois, está live. Câmara 1, está live. I can get no satisfaction. Câmara 1, está lá. 3, está live. Se câmara 3 é uma... Uma vergonha. Câmara 1 está live. Câmara 2.
Está live. Olha, Alcides, não está aí um público? Se na sala não tinha público. Tens de fazer terapia da voz, da fala. Eu disse que a minha direita está lá por cima, a direita por cima, a Joana, a Joana, e da direita tem o público aí que eu te mostrei que era o resto de tudo cabeças. Está bem, está bem. Estás live. By the way, Alcides. Câmara 3 está live. Alcides, estás live. Alcides, estás live. Continua a câmara 2. Queres arranjar com a Vítor? Estou só a falar. Temos que arranjar um gabinete com caixas de ouro. Para soundproof. 7h36. Estava na hora de ir pôr moedas ao carro. Por cima o gajo de pé está à altura do, do piano. Câmara 1 está live. É lá, estás desfocado, Vítor, estás desfocado. Foca-te. Foca-te, Vítor. Já estás focado. Tens de focar para a vida. Isto não é flauta, mano. Porquê que há bocado estava a dizer que isto era flauta? Clarinete. Um clarinete. Isso, veste, já aprendeste alguma coisa do jazz, ó, Alcides. Estás live. Câmara 1 está live. Não. Desce mais um bocado. Estás live. Estás live, Alcides. Mateus, vamos embora todos. Está bem, está bem. Não são nada, são gente de casas. Câmara 1 está live.
Onélia, quando for para o intervalo, vais afastar a câmara 3, ok? Eu sei que é o tal Nuno Gameiro. Eu? O anão, o pequenino. Ai. Baixa mais um pouco, Alcides. O gajo é pequeno, estás a perceber? Não querendo ser racista. Estás live? Mas não querendo, tem... baixando. Como? Isto embora, mas que abuso é esse? Adoro pelos meus membros. Bem, câmara 3 está live. Eu ia. Não ia nada. Por mim eu fazia eventos até à meia-noite hoje. É o último dia que recebo. Os próximos já não contam. Ah, é? Portanto, vou fazer eventos até à meia-noite. Tchau. Tchau, até amanhã. Camarão está live. Obrigado, Carolina. Thank you, Mkoi Sai, Xixeni. E aquele Ni Hao, Walling Walling, podes-me dizer também? Ou galinha, galinha, ou whatever, aquele ni hao, como ni, how to say, when you go inside the shop and has the ring tone, ni hao, wanin, something like that, estás a perceber? Can you tell me something like that, please? Mkoi Sai, xixi ni. Câmara 3, câmara 2 está live. Câmera 1 está live. Alcides, vai fechando, vai fechando. Estás live? I think I can save on my phone. Shit. Câmera 3 está live.
Câmara 1 está live. Câmara 2 está live. Sim, sim, sim. Câmera 1 está live. Câmara 3 está live. Podes tentar fazer download do WhatsApp lá no MacBook ou sei lá no iMac ou sei lá o que tu tens. E depois tu faz download o áudio pelo teu PC. Câmara 1 está live. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Câmara 2 está live. Boa, Vitor, isso. Estás live, Vitor? Thank you.
Estás live, Alcides? Três está live. Essa merda, que horror. Graças a Deus que eu troquei. A câmera não está live. Câmara de 3 está live. Dois está live. Um está live. Câmara 2 está live, 3 está live, desculpa. Câmara 1 está live. Três live. Dois live.
3 está live. 1 está live. Está live. Alcides, vai fazendo zoom in. 3, 2, 1, estás live. Estás live. E aí, Salsides, boa, boa. Mas a 3 está live. Estás live agora, Salsides, outra vez. Câmara 1 está live. Vai abrindo, Alcides, vai abrindo. Estás live. Yes. How are you? I'm fine, my friend. Camera 1 está live. This is the last song, right? Yeah, what's this passport? My girlfriend. I need a passport. I need to do this. Yeah. And she go with you in Portugal? Yeah. Very good. So your passport as well? A new passport is one. You see, I have an eagle. Mm. My passport is not. Is that what, a lion? Yeah. Divina, Diane Ursula. Camera 2 is alive. Manabu Abra, so many idioms I have there. 1986. Mm. Very young, huh? You? 32. 31? 30. Yeah, 30. Same you know? No, 27. You're 27, huh? 3 years, gaff. Yeah. How many is this one? How many days? 22 days. Only 22 days? Yeah, but the visa is until 4-9. Yeah. How much you can take a visa there? How much? Yeah, you pay. 510. In the possible consulate? Portuguese. Ursula. Ursula Abra. Abu Sayyad. Camera 1, still alive.
número 2 está live. Câmara 1 está live, câmara 1 está live, câmara 1. Câmara 3 está live, câmara 3. Câmara 1 está live. Vai, Alcides, vai, vai. Estás live, Alcides. Vai abrindo, Vitor, vai abrindo, Vitor, já, já. Vai abrindo. Estás live. Estás live, Alcides. Câmara 1 está live.
Estás lá, Valcedes, estás lá, Valcedes. Camarão, está live, camarão. Câmara 3, está live, câmara 3. Câmara 2, está live, acabou a primeira parte, acho eu. Abre, Vitor, abre tudo. Tudo, tudo. Acabou a primeira parte? Sim. Vamos dizer a essa gaja que tem a câmera na mão, câmera na frente, para meter mais para a esquerda. Essa câmera, a gaja que tem a câmera aí, ela não pode ter a câmera ali. Já lhe tinha dito há bocado. Está bom, sim? Ah, já. Não está, mas pronto. Fecha o teu plano um bocado, Alcides. Já. Deixa assim. 3, 2, 1. Estás lá, Alcides. Vou deixar aí e vou abrir a outra. Câmara 3 está live. Como assim? Não sei se percebi. Como assim?
Então, eu enviei-te uma mensagem de voz. Ora, aquela cena que tu fizeste com o Michael, mas cai o caralho. Isso era um áudio, tu gravaste e agora tipo tens isso, esse pequeno sample. Como um loop, estás a ver? Câmara 1 está live, câmara 1 está live. Câmara 3 está live, câmara 3 está live. Câmara 2 está live. Câmara 3 está live. Vitor, vai lá o gajo e abre, vai abrindo. Três, dois, um, estás live. Três está live. Câmara 1 está live. Estás lá, Valcides? Estou em preocupado, porque acho que ainda não temos guarda-redes para Júlio César, Paulo Lopes e nem sei quem é o outro cara. Ah, o Varela, foda-se, que merda. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. O Paulo Lopes em
Manel, que tal no sábado a gente encontrarmos para ver a faixa? Isso eu, no sábado, em princípio de manhã, devo ir para a China. Para a China, no sábado de manhã, buscar a faixa, venho e depois combino com vocês e pá, jantamos, ok? Pá. Número 3 está live. Câmara 1 está live. Mas eu não quero partilhar para nenhum grupo, pá. Quero gravar no meu telemóvel, pá. Dois, está live. Três está live. Com essa merda, pá. Caiu o caralho, pá.
episódio. Metes partilhar e podes mandar para o teu mail. A câmera vai estar lá. Câmera não está live. Número 2, está live. No mail diz-me que o ficheiro não existe. Camarão não está live. Câmara 2 está live. Camarão está live.
Câmara 3 está live. Câmara 2 está live. Vai, Vitória, isso. Está live. Vou passar para um. Um está live. Dois está live. Câmara 1 está live. Câmara 3 está live. Câmara 1 está live. Está lá. Câmara 1 está live. Thank you.
2 está live. Enquadra bem, Vitor, enquadra bem. Isso. Câmara 1 está live. O Alcides diz isso mesmo. Estás live. Câmera 1 está live. Boa, Alcides. Vai a outra. De violino. Isso. 3, 2, 1. Estás live. Está live. Pá, mas digam àquele gajo para sair dali, meu, que é isto? Câmara 1 está live. Faz live, Alcides. Isso. Câmara 1 está live. Boa, Alcides. Mas abre que o Vitor está a me dar exatamente o mesmo play.
Estás lá, Valcedes. Foda-se, já vou perder a minha novela, caralho. Vitor, estás live? Estás live, Alcides? Número 1, está live. Câmara 2, está live. Thank you.
Câmara 1 está live, câmara 1. Câmara 3 está live. Câmara 2 está live. Abre, Vitor, abre. Acabou? Ou não? Ah, é tal brincadeira que eles iam fazer à amiga. Câmara 1 está live, câmara 1 está live. Câmara 2 está live. Abre, Vitor, abre. Abre tudo, Vitor, abre tudo. Isso. Câmara 1 está live. Dá-me o gás, Alcides. Não é preciso que se foda, deixa-me. E
acabou. Desligar, desmontar e bazar. Yellow. Mas eu estava a ver que não é.